Saudações e seja bem-vindo a mais um vídeo. Vou fazer aqui uma comparação de consumo de memória de vários navegadores, tá? Eu estou aqui embaixo na barra de tarefas aqui com 6 navegadores abertos aqui, né? O primeiro aqui é o Brave, o primeiro aqui é o Falcon, o segundo é o Mozilla Firefox, terceiro Google Chrome, quarto Microsoft Edge, quinto MyPal e sexto o Opera. Em sétimo temos aqui, ó, o Palemundo, tá? Como vocês viram, né? 7 navegadores, na verdade, né? Todos estão abertos aí no meu canal, apenas com uma aba aberta no meu canal, todos os 7 navegadores, beleza? Então vamos abrir aqui o gerenciador de tarefas do Windows e aí nós vamos ver quem está consumindo mais memória, né? Vamos lá, olha só. Na aba aqui, memória, vou organizar pela memória, olha só que loucura, o Firefox, ele tá, olha só, com 7 instâncias abertas, né? Eu não entendo por que esses navegadores fazem isso, ele tá ocupando 365, ele fica alternando, tá? Ele fica alternando. Segundo aí vem o Falcon com 338 de memória utilizada. Depois vem aí, fica oscilando muito aí o Google Chrome com o Palemon. O Palemon agora está ocupando 304. Depois o Chrome com 276, mas ele tem várias instâncias abertas. Observe que o Palemon só tem uma. O MyPal está ocupando 261, também com uma instância. Depois temos aí o Microsoft Edge ocupando 209, com várias instâncias abertas. E depois temos aí o Opera. O Opera com várias instâncias abertas ocupando 180. Ainda tem mais dois, tem mais um Opera aqui, mais um Microsoft Edge aqui. O Firefox está sendo o navegador que mais consome memória, né? Mas o que utiliza CPU aqui, o Google Chrome tá que tá, ele tá usando 27% de CPU, né? O que faz dele um navegador realmente muito louco, né? E muito lento, porque ele tá consumindo CPU aqui. Eu não sei porquê, sendo que eu tô parado aqui, não tô fazendo nada no Google Chrome, mas ele tá reportando, ó, alguma coisa e é o que tá consumindo, tá? Então isso é muito evidente, né? Com relação, agora o Chrome parou de reportar aqui, né, o que ele estava fazendo, e aí ele estabilizou aqui, ó, não tá usando mais nenhuma CPU. Então ele fica reportando alguma coisa. Eu não entendo o que esses navegadores falam. Eu vou abrir aqui um outro site, vou colocar eles em todos os outros navegadores. Vou abrir aqui, por exemplo, vamos lá no Terra. Vou abrir o Terra em todos os navegadores. Vamos lá. Firefox. Ok? E aí, vamos lá, né? Firefox, primeiro lugar, 439. Falcon, 323. MyPal ocupando 273.
O Edge 270, Palemon 251, Google Chrome 222, Opera passou na frente dele agora, 220, 218, o Google Chrome caiu. Olha, interessante. O MyPal e o Palemon, como eles são navegadores, digamos assim, um pouco datados, antigos, né? Porque utilizam versões e motores antigos do Firefox, né? Eles estão sofrendo aqui um pouquinho para abrir o site. Então, por isso que está consumindo CPU aqui, ó. Palemon, aliás, Palemon não, o Google Chrome está parado, mas o Palemon está consumindo. E aí depois dá uma estabilizada, né? E em stand-by, o Opera ele tá aqui em último lugar. E o Firefox, né, reina lá no topo de consumo de memória, tá? Então, com relação à memória utilizada, o Firefox é o que mais consome, tá? E no último aqui temos o Opera. Interessante. Tá? Muito interessante. O grande problema, eu não entendo isso daqui, cara. Por que que tem que ter essas instâncias? Olha só, o Falcon usa só uma e está abrindo aqui algum recurso dele. O MyPal usa só uma. O Edge tá até relativamente leve. Ele tá no Terra, mas ele está mantendo aqui uma instância do meu canal. Ah, olha só que interessante. O Edge ele mantém aqui, ó, o site anterior que eu estava. Muito bom isso aqui, muito interessante. O Palemon está só no Terra, o Google Chrome ele abre muita coisa, mas tá ali. É paradão, tá? E o Opera também ali em último lugar, mesmo com várias instâncias. Então, com relação ao consumo de RAM, né? Ao consumo de RAM, o Opera tá ganhando de todos os navegadores aqui, né? E o pior, em relação ao consumo de RAM, temos aí o Firefox. É, interessante. Interessante. Bom, pessoal, esse foi o teste, tá? Firefox o que mais consome memória RAM. E o último lugar aí, o Opera, né? O Opera é o que menos memória RAM consome, beleza? Obrigado pela atenção e até a próxima.